Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Viking Vengeance aqui no canal. Hoje nós vamos dar uma olhada nesse jogo, que é um jogo produzido pela Lowpol Interactive. Muito obrigado para eles por ter disponibilizado o jogo aqui no canal. E lembrando que esse jogo tem uma versão demo, eu vou deixar o link aqui na descrição. Você consegue baixar o demo e decidir se você quer comprar o jogo ou não, tá bom, galera? Então vamos começar a nova jogatina e eu vou explicando o jogo para vocês conforme nós formos avançando aqui. A primeira coisa que vocês têm que entender é o seguinte: os vikings estão invadindo, tá? Tem um background aqui acontecendo. E o jogo chama A Vingança dos Vikings, não é à toa, tá bom? Tem uma lore bem interessante no jogo, eu confesso que eu pulei ela. Mas a lore, se você começar a ler, é bem legal. E nesse início aqui, eu não sei se os desenvolvedores pretendem colocar mais classes. Eu até penso que sim, tá, galera? Mas nesse início aqui, você só tem duas classes habilitadas. Um é o Rider, que ele é tipo um templário, um personagem mais tanque, mais robusto, né? E o outro é o Arqueiro, que é um personagem um pouco mais ágil, com esquiva e tudo mais. Eu gosto muito de jogar com Arqueiro, então vamos jogar com ele aqui, Great Hero. Geralmente, nesses jogos, eu sempre pego o tanque, né? Então dessa vez eu quis dar uma variada e jogar com arqueiro aqui pra trazer a jogatina pra vocês. Esse jogo é bem interessante, ele é um puro hack slash. Até onde eu entendo, ele não é pra ser um... Out. Oh, matou o cara aí, pô, na minha frente, tá zoando? Ai, ai, vai ficar jogando flash em mim? Até onde eu entendo, galera, ele não é pra ser um roguelike. Eu tô só vendo se eu acho alguma coisa aqui, galera. Não é pra ser um roguelike, tá? Qual que é a grande diferença? Deus do céu, espirros infinitos. Bom, qual que é a grande diferença, galera? Roguelike, você tem que ir avançando, né? Conforme você vai avançando, você vai ficando mais forte. E esse avançar dentro do jogo, muitas vezes significa repetir a mesma run, tá? Você repete a run com poderes diferentes, ganha mais poderes, daí você morre em algum momento, e daí você repete a run de novo, só que agora um pouco mais forte, então você consegue ir mais longe, enfim. O roguelike, ele tem essa característica. Agora o Rack and Slash, não. O Rack and Slash, você só vai indo pra frente, vai ganhando poderes, vai melhorando seu personagem, não necessariamente você tem que recomeçar tudo, tá bom? Essa é a grande diferença. Alguns roguelikes, eles são bem parecidos com o Rack and Slash por causa do estilo de jogo mesmo, né? Mas é importante dizer aqui que são diferentes. Provavelmente vocês conhecem e sabem do que eu estou falando. Galera, é o seguinte, tá? Olha só. Viking Vengeance, na minha opinião, e aqui eu já vou dar minha opinião sincera pra vocês, ele parece ser um jogo bem promissor, parece ser um jogo bem interessante. Lembrando, tá? Que esse jogo não tá em Early Access, tá, galera? Ele parece ser um jogo bem interessante de se jogar, de se avançar aqui nas fases e tudo mais. Contudo, tá? Contudo, vale a pena dizer que, na minha opinião, ele tem alguns problemas de design, tá? Como assim, Waka? Na minha opinião, galera, algumas teclas aqui, principalmente, tá? Algumas teclas para alguns comandos aqui foram escolhidas de forma errônea. Eu não acho que eles deveriam ter escolhido da maneira que eles escolheram, tá? Na minha opinião, deveria ter outras teclas aqui para se utilizar. Por exemplo, tá? Para que eu ande, eu ando com o botão esquerdo do mouse. Só que para eu atacar, também é o botão esquerdo do mouse. Então, isso, sei lá. Sei lá, Diablo também era assim, mas Diablo, sei lá, era diferente. Eu não sei, tá? Não estou convencido. E principalmente Q, W e R também são para habilidades. 1, 2, 3 para alguns itens de usar. A, S, D também em itens, enfim. Tem algumas escolhas aqui que eu acho meio duvidoso. Uia, isso aqui eu não tinha pego nas primeiras vezes que eu joguei. Tá bom, vamos usar esse anel aí. Galera, o arqueiro no início, você pode usar tanto bow quanto crossbow, tá? No início não faz diferença, pra ser muito sincero. Mas conforme você vai evoluindo e vai ganhando algumas habilidades, daí as coisas vão ficando um pouco diferente. Vai fazer diferença você usar um ou outro. Deixa eu atacar esses caras de longe. E eu quero muito pegar o próximo nível aqui, pra eu mostrar pra vocês onde o jogo começa a brilhar, tá, galera? Aqui não tinha nada, deixa eu ver ali. Nada também, ok? Vale muito a pena sair quebrando essas coisas no mapa, porque muitas vezes você ganha algumas coisas interessantes, algumas recompensas, tá? Eu ainda não sei pra que serve o ouro no jogo, eu não cheguei na parte de eu gastar ouro, tá? Mas vocês vão... Oh, out. O que esse cara tá fazendo aqui? Sai. Aí, pronto. Consegui correr dele. Eu ainda não cheguei na parte de gastar ouro, como eu estava dizendo. Contudo, galera,
Eu cheguei na parte onde você começa a evoluir e pegar algumas habilidades que vão diferenciando o seu personagem. Por exemplo, eu acabei de pegar nível 2 aqui, vou mostrar pra vocês rapidinho o que, que se trata isso. Pensei que o cara ia me bater. Olha só, acabei de pegar nível 2, certo? Então, se eu clicar aqui, que é isso? God's Menu? Isso aqui eu ainda não tinha habilitado, não sei pra que serve isso. Mas com o level up eu começo a habilitar algumas coisas aqui, tá vendo? Inclusive skills passivas, skill de escape, eu tenho o dash e o viking roll, gosto dos dois, né? Shots triple arrows, né? Scatter shadow e ray of arrows, e tem um shot at special arrow in direction of wish. Inglês tá no 12 aqui, galera. Então tem o Flame Arrow e Piercing Arrow. As duas têm mais ou menos o mesmo padrão, um tiro pra frente, né? Essa aqui dá 150% de dano numa área um pouquinho maior. Essa aqui dá 200% de dano numa área um pouquinho menor. Eu gosto muito desse Flame Arrow, tá? E o cara que tomar o dano, ele ainda fica com burn. Eu gosto muito dela, eu tenho usado ela no, neste momento. No próximo nível, galera, quando a gente pegar as skills passivas aqui, isso aqui começa a diferenciar. Porque... obviamente, né? Bow Passive só serve para bows, só serve para arcos. E Crossbow Passive só serve para crossbows, né, galera? Obviamente. Então, ops, eu cliquei ali sem querer. Então tem isso. Perfeito. Vamos derrubar isso aqui. Vamos continuar indo. Deixa eu usar essa skill aqui para derrubar esse negócio aqui. Oh, crap. Isso aqui tá pegando fogo ainda. Acredito que eu meti a cara ali do negócio pegando fogo. Não, não me pareceu inteligente da minha parte. Beleza. Parou de pegar fogo. Ah, tem uma coisa que é importante também. Isso aqui, ó, é o que eu vou fazer com o sangue dos personagens que eu matar, tá vendo? Eu posso pegar ele pra receber sangue extra, ou eu posso pegar isso aqui pra me curar. São coisas diferentes aqui dentro do jogo. Eu confesso que eu ainda não sei qual que é a exata diferença, mas enfim, são coisas diferentes. Deixa eu fechar isso aqui. Vamos pegar. Peguei. Ok. Aqui tem uns inimigos chatos. Tem ali um. Se não me engano, tem uns escondidos pra cá também. E aí, amigão? Morreu, né? Se não me engano, tem um pra cá também. Não, não tem? Ok. Vamos pegar essas caixas aqui. Ok. Nas caixas eu peguei um hammer aqui, de alguma forma. Não que eu vá usar hammer. Ah, importante também. Deixa eu colocar algumas coisas aqui. Consumo Mables. Vou usar a poção aqui no A e isso aqui no S. O S eu acabo... não sei porque eu aperto barra de espaço, né? Não faz sentido nenhum. O S eu acabo curando mais, tá, galera? É a intenção aqui. Aqui, salvo engano, tem algumas aranhas... oh, oh, crap, pera aí. Amizade. Salvo engano, tem algumas aranhas bem... oh, foi só falar. Ok. Usei o meu poder ali. Não sei se vocês repararam. Oh, corre gritando. Corre gritando. Ai, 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 ai. Aranha. Aranha do mal. Beleza. Morreu. Aranha da Poison. Muito chato. Ai, out. Aqui tem alguns inimigos também. Aqui um, ó. Vocês viram aqui? Beleza. Destruído com sucesso. Tem um cara ali. Adoro matar esses caras de longe. Oh, crap. Tem um cara ali também. Tá dormindo. Morreu. Já era. Tem um aqui também. Out. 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 Morreu também. Tem esses negócios aqui pra quebrar. Vamos quebrar aqui. Perfeito. E aí, amigão? Tá bom, é, vamos supor que eu estou lendo aqui e contando a história pra galera. Perfeito, ok. Vamos continuar aqui, galera. Eu ainda não enfrentei um boss, eu tô com vontade de achar um boss aqui. Seria legal. Pera, corre gritando. Ok, fogo. Out. Morre. Morre. Não ainda, pronto, morreu. Nível 3, beleza. Então agora, galera, o que que acontece? Agora eu vou começar a pegar as skills aqui, né? Baseada. Eu deveria pegar a skill de escape, pra ser muito sincero. Mas vamos pegar a skill passiva mesmo. Eu gosto muito do Bow, porque o Bow ele dá mais attack speed. Isso aqui dá mais attack range. Isso aqui dá mais attack speed. Isso aqui diminui a resistência. O que não me reduz 10 a resistência dos inimigos. Tá bom. Na verdade, isso me agrada bastante. Mas eu vou continuar usando o Bow, porque simplesmente eu acho o Bow mais legal. Vamos colocar aqui. Perfeito. Ok. Trocamos. Estamos atacando mais rápido. Isso me deixa feliz. Ali um negócio pra eu conversar, aparentemente. Um sinal de rota. Morreu, amigão. Morreu. Morreu que nem viu. Pra cá tem alguma coisa? Tem uma caixa. Achei um gold ingot. Deve servir pra alguma coisa em algum momento.
Encontrar o campo de refugiados. Tá bom. Aqui. Aqui tem bicho. Tem. Ali, ó. Aquilo ali é bicho, tá vendo? Aquilo ali é um zumbi, galera. Tem mais? Tem. Lá também de novo. Morreu com sucesso. Não, é para aí, pô. Tá zoando? Morreu também. Ok. Ou oh, outro? Não, corre gritando. Não quer mexer com esse cara aí, mas não. Lobo. Vou enfrentar esses lobos aqui. Beleza. Tem um outro ali em cima. Não sei se vocês estão vendo. Eu estou. Flecha na cara. Beleza. Adoro atacar mais rápido, de verdade. Aqui tem lobo? Não. De vez em quando eu acho. Oh, crap. Corre gritando. Que isso? Javali, socorro. Out. Ainda ataquei pro lado errado. Isso foi o pânico dele conseguir me acertar ali. Sei lá. O cara parecia bravo. Tem um templário aqui no chão. E aí, templário? É nóis. Tamo junto. Runa. Eu quero um runa de agilidade. Vamos aumentar a agilidade aqui permanentemente. Eu consigo... Aqui, aumenta aí. Beleza. E vamos aumentar aqui também. Seremos os caras mais ágeis do universo. Beleza. Gostei, hein? Gostei. Somos ágeis, galera. Tem alguma coisa pra cá? Não. Não me parece que sobrou alguma coisa aqui. E aí, brother? Você... Não. Você é da lore, né? Ok. Conversar com ele. E aí, brother? É. Você é um missionário e tal, não sei o quê. Beleza. Tamo junto, tá? Matei o cara sem querer. Não era isso que eu queria. Ai, não era bem isso, mas tudo bem. Morto com sucesso. Vamos vir pra... Aqui tem mais um amiguinho. Morto. Ok. Tá dropando blood aqui no chão. Tem mais? Não. Uma pedrinha ali. Nada. Okay. Ouch, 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 ouch. O que é isso? Au! Bicho rápido. Para. Bicho rápido da porra. Ok. Vamos vir pra cá. Quem é você? E aí, Peasant? Achei vocês. Fica tranquilo, o Aka chegou. É nóis. Vou conversar com esse cara aqui. É, não quis conversar comigo, não. Vou conversar com essa mulher aqui, que parece que ela tá me dando uma quest. E aí, mulher? Vanadis. Como vai você? Isso aí, tamo junto. Eu não sei... Ah, altar dos deuses, ok. Ah, então agora tudo faz sentido, galera. Agora tudo faz sentido. O que você faz com esse sangue? Você doa pros deuses, obviamente. Então... Eu posso evoluir esse deus. Eu tenho 500 de sangue aqui, em teoria. Eu posso sacrificar e ganhar 20% da minha worship bar. Eu posso resetar as skills que eu tenho. Resetar os níveis e remover a marca da Valkyria. Eu não sei o que exatamente faz. Mas vamos... Vamos... Ah, aqui, ó. Eu posso trocar o deus? Não tenho... Sangue o suficiente, ok? Interessante trocar o deus. Eu queria saber isso, sei lá. Vamos orar aqui bastante pra ele. Beleza, oramos infinito, né? O cara tá no máximo ali. Uou, o que que eu fiz? Nossa, sim, eu gostei. Eu virei o Thor, tá? Não sei se vocês repararam isso. Eu virei o Thor aqui. Tudo bem que eu tô morrendo no fogo que eu mesmo criei ali. Mas eu sou o Thor, por enquanto. Out. Ah, não. Beleza. Gostei. Então tem isso. Eu posso sacrificar o sangue pra fazer isso. E agora acabou meu sangue ali e é nóis. Beleza. Muito legal. Entendi. Posso virar o Thor. Deixa eu continuar a minha labuta aqui como viking normal. Será que só tem o Thor, cara? Gostaria de ver os outros deuses. Odin, Loki, sei lá. Os vários outros deuses aí. Vamos pegar essas tranqueiras aqui. Deixa eu ver se eu peguei alguma coisa melhor. Tem um elmo que a gente não usa, tem um armor que a gente não usa. É, tem um monte de tranqueira que a gente não usa, né, galera? Ok, só vamos embora. Aparentemente, que é você. É, eu te dei esperança, ok. Tamo junto, viu? Vamos correr gritando aqui, só vamos. Eu tenho que ajudar eles a retomarem o vilarejo. Tá bom, vamos lá. E aí, brother? Eu vim ajudar você a retomar o vilarejo. Deixa comigo aqui que é nóis.
Au, tchau, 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 tchau. Pera aí. Não, amizade. Pera aí. Gangbang, não. G. Virei o Thor. É nóis. Aperto G. E... ok. Habilitei o God Power. Vem cá. Vem cá que a coisa não vai ficar assim, não. Oh, crap. Larga o cara aí, pô. Você tem certeza que você não é um deus? Por enquanto eu tenho. Ok. Então isso aqui foi pra testar o poder dos deuses, né? Legal. Ouch. Acho que sair correndo e sair correndo não é sempre uma boa ideia. Morre. Acho que tem um bug aqui, galera. Não sei se vocês repararam. Ok, mais uma evoluidinha. E agora seria interessante. Quê? Tem que escolher minha arma. Eu quero... what? É sério isso? Eu não consigo escolher. Tava zoando, pô. Sei lá. Acho que eu não posso evoluir aqui, certo? Pode ser. Colocar mais um ponto ali, beleza. Aqui tá tranquilo. Só vamos, galera. Só vamos recuperar o vilarejo. E aí, brother? Out. Toma fogo. Out. Morreu. Tchau pra você. Aparentemente aqui agora tá evoluindo, tá vendo, galera? E aí, migão? Morreu, né? E aí, migão? Morreu também. E aí, migão? Tchau pra você. Continuar assim dá fácil. E aqui pra frente. Nada, ok. Consigo abrir isso aqui? Não? Sim? Talvez. Como que eu abro isso aqui, hein, galera? Consigo atirar do outro lado, mas não consigo abrir. Faz sentido. Acho que não foi muito inteligente da minha parte ter caído aqui. Oh, God. Why? Como que eu consegui cair aqui? Valquíria corrupta. Eu posso gastar 300 de negócio pra reviver. Só que eu vou reviver num lugar não muito ruim, não muito bom. Encontre o meu corpo. Ah, galera, fica a dica aí. Não é uma boa coisa. Não é uma boa coisa cair na água, tá? Fica a dica aí. Ok, deixa eu voltar lá na vila. Vamos ver se a gente consegue continuar andando aqui. Okay. Ok, galera. Tem um porco correndo atrás de mim. Vou matar ele. Morto com sucesso. Eu não tinha visto, mas dá pra vir por esse caminho aqui, ó. Bom, deixa eu derrubar as... sério que... what? Pronto, eu tinha levado um stunzinho ali, tranquilo. Tamo junto, ok? Pegar isso aqui. Aqui pra frente tem um inimigo deste lado. Na verdade tem vários, tem um ali, ó. Tá vendo, galera? Ali, ó. E aí, amigão? Você não me pega, ok? Tá bom. Atingi o status de God. É nóis. Pega esses caras aqui. Arrebentei eles. Pera aí. Oh, não. Pô, tá zoando. Morre. Pronto. Tem mais? Mais alguém? Não? Sim? Ok. Agora sai alguém gritando, correndo e gritando aqui em cima de mim. Pega esse negócio aqui. Isso aqui. Beleza. Peguei alguma tranqueira ali. Não sei exatamente o que é. Enquanto eu não preciso usar meus poderes de Deus aqui, tá de boa. Out. Pera aí, amigão. Nem tinha te visto. Se apresenta primeiro aí, pô. Morreu. Mais um. Tá. Aqui a gente usa o poder de Deus, né? Poder dos deuses. Aparentemente tem muita coisa acontecendo aqui. Quem que você pensa que é chegando no campo assim? Bom,
Ah, se você reparar bem, cara, neste momento eu sou o Thor. Tá, então esse aqui é o boss. Interessante. Morreu, né? É, ok. Ah, posso escolher alguma coisa? O R1 skill, que dá um soco no chão e dá 200% de magic damage e dá slow nos inimigos, ok? Q1 skill aumenta o meu dano dado com eletricidade em 300%. Isso aqui que sumona uma tempestade. Eu gosto da ideia de sumonar tempestades, tá? Então, realmente... Ouch! Que tá rolando aqui? Que é isso? Do nada sai um javali me espancando. Eu tava só pegando um negócio ali, pô. Tá, em teoria... teoria já foi, né? Beleza, vou dar save the game aqui. Galera, eu vou encerrar, tá? Esse foi Viking Vigilance pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do ar aqui. Até mais. Tchau, tchau.